Lá a gente trabalha com a Bar, com o Webtoon, com o HANA, Fiori. A sede fica em São Paulo e tem uma fábrica de software em Minas, na cidade de Passos, que é onde eu trabalho. E atualmente eu venho trabalhando em um projeto Wi-Fi que utiliza o HANA. E eu vou falar um pouquinho com vocês sobre desenvolvimento de aplicações Wi-Fi no contexto do SAP HANA. O que é o Wi-Fi? Já teve uma palestra anterior à minha que o meu amigo me explicou o conceito de Wi-Fi. Mas o Wi-Fi eu posso definir ele como uma caixa de ferramentas para desenvolvimento front-end. Toda vez que eu falo de desenvolvimento Wi-Fi, eu estou falando de desenvolvimento front-end. O que eu preciso saber? O que eu preciso conhecer para mim começar a desenvolver aplicações Wi-Fi? Eu tenho que saber um pouco, conhecer alguma programação web e conhecer de HTML, CSS, JavaScript, um pouco de jQuery. Pode passar. Onde que eu uso Wi-Fi? Certo, eu vou aprender essa tecnologia nova, mas onde eu consigo utilizar ela dentro do contexto da SAP? Vou perto do que a SAP desenvolve hoje. Front-end, ela desenvolve utilizando o Wi-Fi. Muitos de vocês já devem ter trabalhado com alguma tecnologia ou até mesmo conhecer como Netweaver, Fiori, o HANA, o HCP. E o Wi-Fi pode ser inserido em todos esses contextos. Mais adiante eu vou mostrar uma aplicação seguindo o conceito de Fiori que eu cheguei a desenvolver e se vocês quiserem eu posso disponibilizar para vocês baixarem. Como usar o Wi-Fi no contexto do SAP HANA? Bom, o SAP Wi-Fi é o front-end da minha aplicação. O SAP HANA vai ser o meu back-end, vai ter o meu banco de dados, minha tabela e vai funcionar como um web service que vai responder às requisições que meu Wi-Fi pedir. Tem duas maneiras diferentes que eu posso fazer. Eu posso usar um serviço XSJS e eu posso consumir os dados também no serviço OData. Eu vou explicar um pouco mais adiante o que é esses dois serviços. Estrutura de um projeto Wi-Fi. O projeto Wi-Fi, para quem conhece Java, vai ver que é bastante parecido. Uso o paradigma de MVC e essa aqui é a estrutura recém-criada de uma aplicação Wi-Fi no Eclipse. XSJS. Eu acho que o pessoal já explicou também, mas o XSJS é um JavaScript que roda no lado do servidor do HANA. Nele contém toda a minha regra de negócio da minha aplicação, que eu vou utilizar no Wi-Fi. Pode passar. Consumindo os dados via OData. Bom, via OData eu também consigo trabalhar em .NET, em outras plataformas, que o OData nada mais é que uma classe que oferece um conjunto de informações para o consumo. Na aplicação que eu criei, eu utilizei os dois contextos, usei o serviço XSJS e usei o OData, para mostrar que eu posso trabalhar também com dois serviços em uma aplicação só, que eu não recomendo, mas que pode ser usado. Pode passar. Como tem muito ABAP aqui, vale a pena falar, né? A gente teve exemplos de Node, de Node não, muito Node na cabeça até, de Gateway nas palestras do nosso amigo. O HANA consegue fazer isso nativamente. Então, como você vai para o HANA nativo, você não tem NetWeaver, consequentemente você não tem ABAP nem Gateway. Então, você consegue criar o mesmo serviço data diretamente no HANA usando um arquivinho lá. A mesma coisa você faz no ABAP, você faz no HANA nativamente também. Aqui são dois exemplos de como que eu faço essa chamada na minha aplicação. Do lado direito é via XSJS, serviço XSJS, que é nada mais fácil que chamar um jQuery. No caso do OData,
é minha aplicação Wi-Fi que cria para mim uma classe que já tem esse objeto para mim trabalhar com ele, para mim chamar ele. Eu, a única coisa que eu preciso fazer é colocar o caminho da onde eu quero localizar meu arquivo, que eu vou mostrar a estrutura dele no próximo slide. Essa aqui é a WebDE. Aqui eu dividi front-end do back-end. No UI vai ficar toda a minha aplicação Wi-Fi. E no model eu criei um CRUD funcionários que vai funcionar como a regra de negócio da minha aplicação. Tem algumas funções XSJS que eu vou chamar lá na minha aplicação Wi-Fi. E também tem esses dois arquivinhos aqui, ó, XAX e XAPP. Esses arquivos são de permissão. Para a minha aplicação rodar 100%, rodar perfeitinho, eu preciso ter esses dois arquivos dentro do meu diretório model, onde que fica toda a minha regra de negócio, que no caso eu venho utilizando o XSJS. Aqui eu vou demonstrar uma aplicação que eu cheguei a desenvolver utilizando o Wi-Fi, e nesse contexto eu utilizei o XSJS e o OData também. Essa aqui é uma tela de uma aplicação que eu usei o conceito de Fiori. Aqui do lado esquerdo é uma lista de funcionários que está sendo trago via OData, e na minha próxima tela é uma tela de cadastro de colaboradores. Eu tenho uma função XSJS que chama inserir, e toda vez que eu salvo, vai lá no meu XSJS e chama essa função que vai executar toda uma regrinha de negócio e vai salvar os dados dentro do HANA. Pode passar. Onde que eu posso encontrar mais sobre o assunto? Já faz algum tempinho que eu venho colaborando na comunidade SCM, escrevendo alguns artigos. Eu tentei resumir o máximo possível por conta do tempo, que já está quase acabando, né? Mas quem quiser dar uma olhada, eu recomendo depois olhar esses dois artigos, que é o Chamando o Serviço XSJS em uma aplicação e Wi-Fi, e também consumindo esse serviço OData em uma aplicação Wi-Fi. Está bem detalhado, você consegue começar do zero e finalizar a sua aplicação utilizando os dois serviços. Aí vai de vocês, a preferência por um serviço XSJS ou por um OData. E também recomendo vocês que vão começar a desenvolver o Wi-Fi a dar uma lida no livro Wi-Fi para Desenvolvedores SAPABAP, que é do Fábio Pagotti, que ajuda muito para você ter noção do que você está mexendo e depois começar a engatinhar e criar suas aplicações. Obrigado, é isso.